Senhor presidente, eu quero registrar a aprovação pelo Senado Federal do PLC 56 de 2018. Como é que foi lá hoje? Quero registrar e homenagear a deputada Laura Carneiro, autora deste projeto tão importante que proíbe no Brasil o casamento infantil. Parece incrível que no ano de 2019 ainda tenhamos que enfrentar uma realidade de mais de 800 meninas com menos de 15 anos de idade que contraíram um matrimônio, a grande parte delas abandonando a escola com gravidez precoce e muitas vezes acobertando as circunstâncias de abuso e de exploração sexual. Senhor presidente, nós já retiramos do Código Penal aquela possibilidade de que alguém que abusa, que explora, ao casar com aquela menina ou mesmo com a mulher adulta, fique à margem de ser responsabilizado. Estupro é estupro. Violação é violação. E nós defendemos meninas. E a deputada Laura Carneiro, autora dessa matéria, merece a nossa homenagem. O Brasil hoje, com a aprovação do Senado Federal, dá fim a um instituto absurdo, que é a possibilidade de um casamento oficial ser feito com crianças. O Brasil atende, assim, uma determinação das Nações Unidas, do Unicef. Mas eu lhe diria, senhor presidente, o Brasil atende principalmente um princípio ético, um princípio fundamental do cuidado com as crianças, do cuidado com as meninas, do desenvolvimento como um direito. Portanto, senhores e senhoras, eu cumprimento a deputada Laura Carneiro, me sinto muito honrada, deputada Benedita, de termos atuado juntas neste plenário, de ter sido relatora desta matéria na Câmara dos Deputados na legislatura anterior e poder hoje fazer esse registro. Meus cumprimentos, deputada Laura Carneiro, meus cumprimentos ao Brasil por cumprirmos mais essa meta dos direitos das crianças e adolescentes e não desistirmos dela. Obrigado. Deputado Kim. A legalização da prostituição. Nas votações anteriores, votei com o meu partido, aqui diversas vezes, Caleu, que existe uma quebra de sigilo bancário, né, que acabou o direito ao sigilo bancário. Mais uma vez, ou uma demonstração de ignorância em relação ao projeto, ou uma demonstração de mau caratismo puro. Porque o próprio projeto e a própria justificação já faz referência à Lei de Proteção de Dados, que é 13.708 de 2018. Não existe nenhuma quebra de sigilo bancário. E só lembrando aos parlamentares do PT, do PSOL, do PCdoB, que o que nós estamos discutindo aqui, agora, nesse momento no plenário, é o cadastro positivo. Quer falar sobre outro assunto? Acorda cedo amanhã, eu sei que é difícil para vocês, mas acorda cedo amanhã, se inscreve e fala no pequeno expediente. Não fala no meio de uma votação de crédito sobre uma coisa que tem absolutamente nada a ver.